Gostaria de agradecer a produção incrível desse projeto Música para Todos aqui no Tom Brasil. Acabei de tocar a sonata Waldstein de Beethoven. Agora irei tocar uma sonata de Prokofiev, a sonata número 1. E em seguida, um amigo meu, Carlos, ele é uma grande revelação do piano. Ele vem tocar aqui para vocês também a sonata Dante de Liszt. Thank you.
Thank you.